Bom, pessoal, agora vamos conhecer aqui no Dream Park Show as maravilhas do mundo. Espero que você goste desse vídeo. Vamos lá! Thank you.
viajante, estamos encerrando mais um vídeo aqui do nosso canal. Espero que você tenha gostado dessa atração. Hoje nós conhecemos as maravilhas do mundo aqui do Dream Park Show. Se você gostou desse vídeo, curte aí, comenta, compartilha com seus amigos e se não se inscreveu no nosso canal, aproveita e faz isso agora. Briturismo, aqui nós somos colecionadores de bons momentos. Tchau, tchau.